Você já entrou em um labirinto e se sentiu perdido? Sair é bem difícil. Mas para o estudante de mecatrônica industrial do campus de Cedro, William de Souza, isso não é mais um problema. Ele desenvolveu um robô que pode ajudar a encontrar a saída de labirintos enfrentando seus obstáculos. Você pode dizer que o microcontrolador, ele é o cérebro, e os meus três sensores, ele são os olhos, porque ele tem a capacidade de sentir se há ou não algum obstáculo. Essa rede neural, ela foi treinada para a solução de labirintos. No caso, se eu colocar ele em algum labirinto, os sensores eles vão dizer se há ou não a presença de algum obstáculo. Então, ele vai achar a saída. O robô do William é resultado de uma pesquisa desenvolvida no Laboratório de Análise, Pesquisa e Inovação em Sistemas, o LAPS, do campus de Cedro. O William faz parte de um grupo de alunos do IFCE que veio apresentar seus trabalhos na 39ª edição da RedTech que aconteceu em Fortaleza. Durante o evento, outros projetos, como um manipulador robótico com interface de comunicação via webcam do campus de Fortaleza, também foram apresentados. Esse é um manipulador robótico. O intuito dele é ensinar robótica de baixo custo nas escolas, levar robótica de baixo custo nas escolas estaduais do Ceará. O projeto começou em 2012 e a gente ensina como fazer a placa, como desenhar, fazer o corte das peças, enfim. E a parte do software, que a gente utiliza atualmente uma câmera, um webcam simples, que reconhece cores. A gente reconhece as cores, tipo, a gente pode colocar azul, vermelho, enfim, e os movimentos que o robô faz, que é para cima, para baixo, direita, esquerda, a gente consegue reproduzir. E esses pesquisadores, que fazem parte da Rede Federal de Educação Profissional e Tecnológica, mostram que a vontade é ir além. A Isabel conta que seu grupo de pesquisa em eletrônica e robótica pretende continuar desenvolvendo o projeto para adotá-lo em processos de interpretação de Libras. Esse foi o primeiro passo. A gente deseja agora a parte de reconhecimento de gestos. Ou seja, a gente gesticula na frente da webcam e consegue enviar um comando que a gente deseja para o manipulador. Futuramente, a gente deseja utilizar esse software separadamente para questões, uma pessoa que só fala Libras, né? Com a parte da webcam, a gente deseja fazer um software separado, que é, por exemplo, uma pessoa ficar na frente da webcam e a gente conseguir a tradução em tempo real dos gestos. Esse é o Você no IFCE, que pode ser conferido no canal do Instituto Federal do Ceará no YouTube e no portal da instituição. Para saber mais notícias, acesse as mídias sociais do IFCE no Twitter e no Facebook.